Nenhum sinal de vida lá fora, general. Sensores posicionados. Vai saber se alguma coisa aparecer. Eu sei que está frio, R2, mas a Princesa Leia está muito preocupada com o paradeiro do Mestre Luke. Exatamente. Precisamos encontrar o Capitão Solo e informá-lo de que o Mestre Luke ainda não voltou. Se o Capitão Solo não está no hangar, então ele deve estar na central de comando. Siga-me. É melhor que seja importante. Eu e o Chewie vamos partir logo. Com licença, senhor. A Princesa Leia está preocupada com o Mestre Luke. Ele ainda não retornou. Talvez não tenha feito o registro. Improvável. Os speeders estão prontos? Ainda não. Estamos com problemas para adaptá-los ao frio. Então teremos que ir de Town Towns. Essas torres de sinalização, se as recalibrarmos, podemos aumentar o sinal do comunicador do Luke e triangular sua localização. Se é o que diz, general. Vamos lá. Muitas criaturas, grandes e pequenas, residem nestas planícies. Algumas amigáveis, como nossos downtowns. E algumas não tão amigáveis. Ah, que ótimo! Você pelo menos vasculhou a área em busca de... Um velho posto avançado. Deve haver uma torre de sinal nele. Droides batedores. Maravilha. Não podemos deixá-los sair da superfície. Deixa eu adivinhar. Precisamos encontrar uma maneira de atravessar essa passarela quebrada, né? Podemos religar a energia e escalar esta torre. Parece bem alto olhando daqui. Eu vou ser um cavalheiro e deixar você subir.
foi minha barriga, a propósito. Atenção! Um a menos, mas o sinal ainda tá fraco. Vamos encontrar mais torres. Estamos recalibrando as torres de sinal. Devemos ter uma localização logo. Oh, também estou aqui, sabia? Obrigada, Rickon. Se mantenha aquecido. Eita, beleza, princesa. Não ligue para isso. É fácil receber um olhar de frieza aqui. Ah, então você acha que é engraçado, né? Me dá um tempo. Vocês ainda não descongelaram isso. Nestas condições, é tão fácil quanto pastorear rafters. A razão para andarmos logo. Beleza, agora vamos pegar o último. Luke ainda está em algum lugar por aí. Tempo para falar sobre o jantar agora. Vem cá, acha que tem como fazer essa coisa funcionar de novo? Esses canhões podem ser úteis. Olha só, nem todos aqui estão cobertos de pelo, sabia? Acabou o trabalho na FAO, agora as coisas estão começando a aquecer. Bom, um pouco. Precisamos chegar ao topo para recalibrar. Oh!
Todas as torres estão funcionando e parece que já triangularam a posição do Luke. Então o que estamos esperando? Vamos encontrá-lo antes que o tempo feche. Para o sistema de Dagobah. Lá aprenderá com Yoda. Ele é um dos mestres Jedi que me ensinou. Ben! Ben! Luke! Ben! Ben! Oh. Oh. Mestre Luke, é bom vê-lo plenamente funcional novamente. Valeu, C-3PO. É, Altezíssimo. Parece que conseguiu me manter por aqui por mais um tempinho. Eu não sei de onde você tira seus delírios, desmiolado. Pode rir, bola de pelo. Princesa, temos um visitante. Sempre pensando com o estômago. Um droide sonda imperial. Nem acertei ele tão forte. Talvez tenha se autodestruído. General, tem uma frota de destroyers saindo do hiperespaço no setor 4. Preparar para ataque terrestre. Você parece entediado. Vem aprender coisas legais. Você ouviu eles, R2. O Império está vindo. Vamos pegar um Snowspeeder e dar o fora daqui. Todas as tropas se reunirão na entrada norte. As naves de transporte pesadas sairão assim que estiverem carregadas. Apenas 2 escoltas por nave. O campo de força só pode ser aberto por um curto período de tempo. Então terão que ficar bem próximos dos seus transportes. 2 caças contra um destroyer estelar? O canhão de íons vai efetuar vários disparos para garantir que as naves inimigas fiquem longe do seu caminho. Quando passarem do campo de força, sigam diretamente para o ponto de encontro. Entendido? É! Boa sorte.